Viver Bem, oferecimento show de prêmios Nordestão. São muitos prêmios para você ganhar. Instituto de Radiologia, excelência em cada diagnóstico. Bom dia, mais um sábado Viver Bem no ar. Eu tô aqui em clima de Outubro Rosa com essa camisa linda do Grupo Reviver. Você também pode ajudar o Grupo Reviver. É só passar lá na loja Mulher Rendeira, custa R$ 25,00. E você vai estar contribuindo com essa causa tão nobre. O Reviver tem uma unidade móvel e sai realizando mamografias na população que não tem condições. Então, assim, vale a pena demais. A gente sabe que a mamografia é o exame principal aí quando a gente fala em diagnóstico precoce do câncer de mama. Então tá aqui, vesti a camisa hoje, conto também com a sua ajuda para ajudar o Grupo Reviver nessa causa que é tão especial e que merece aplausos e que merece sim a nossa ajuda. No programa de hoje vamos falar sobre câncer de mama, eu vou conversar com a oncologista Juliana Aquino, a gente vai falar sobre as etapas do tratamento, até mesmo para tranquilizar as mulheres, né? Muita coisa mudou e a gente vai saber tudo na entrevista de hoje. Vamos falar também sobre diabetes. Natal vai sediar o Congresso Brasileiro de Diabetes na próxima semana. E a gente vai conversar com o Dr. Tadeu Alencar, que é endocrinologista e o presidente do Congresso. E além disso, vamos falar também sobre cuidados paliativos. Pois é, como é que acontece essa especialidade médica? Qual o cuidado especial que aquele paciente que está aí chegando no estágio terminal deve receber? Quem vai conversar com a gente sobre esse assunto é o anestesiologista e também especialista em cuidados paliativos, Dr. Antônio Carlos. O Viver Bem de hoje está no ar. Fica ligadinho aqui junto com a gente. Os próximos 30 minutos são dedicados a você, a sua saúde e a sua qualidade de vida. E a gente começa o programa de hoje falando sobre diabetes, esse tema que é muito importante, quase 7% da população mundial tem diabetes e muita gente nem imagina que tem a doença. Começa agora dia 16 de outubro o Congresso Brasileiro de Diabetes, que acontece aqui em Natal, e eu convidei o Dr. Tadeu Alencar, endocrinologista, presidente do Congresso, e a gente vai bater um papo sobre diabetes. Bom dia, Dr. Tadeu. Bom dia, querida. Então, serão 4 mil participantes aqui em Natal essa semana, a partir dessa semana agora, só para debater diabetes. Isso, 4 mil participantes, 240 palestrantes, destes 15 são internacionais e a gente espera uma grande participação, principalmente que já faz 10 anos que o Nordeste não tem um evento sobre diabetes, que é uma doença que só cresce. Vamos explicar o que é o diabetes, né? Para quem está em casa, tem muita gente que, como o senhor falou, que muita gente nem imagina que tem a doença. E qual a importância de saber que tem a doença e o que é que ela causa no corpo? A gente tem dois tipos de diabetes, basicamente, de diabetes tipo 1 e diabetes tipo 2. A diabetes tipo 1 é mais para a infância e para a adolescência, começa com uma síndrome que mata as células do pâncreas, né? Principalmente, talvez devido a algum vírus, a gente não sabe ao certo, mas a gente sabe que as crianças e os adolescentes, de repente, não ficam sem o pâncreas e aí tem que passar a tomar insulina. Isso é em torno de 4 a 5% da população diabética. Mas o grosso mesmo é diabetes tipo 2, que é a diabetes hereditária do adulto, do obeso, principalmente, e que melhora ou até reverte com a mudança de hábitos de vida, principalmente quando é pré-diabetes. A pessoa se torna corresponsável aí, né? Eu acredito que esse diabetes tipo 2, a grande parte é a própria pessoa responsável por adquirir a doença, pelos Isso. hábitos, né, do dia a dia. Se a gente conseguisse imitar os nossos antepassados, já são 300 mil anos que o humano vive aqui na Terra, né? Depois do primeiro macaco sabido. E desde então a gente come raízes, frutas e carnes. Essa é a nossa dieta. Essa deveria ser sempre a nossa dieta, porque foi assim que a gente sobreviveu até na era do gelo, que foram 10 mil anos. A Terra toda congelada e a gente sobreviveu assim mesmo. Só que agora tem farinhas, né? Farinha de trigo sem ser integral, açúcar. Muito industrializado, né? Muito açúcar. Fast food, lanches, né? Tudo isso acaba fazendo com que a tendência à diabetes, que no início era até uma coisa que ajudava para quem não tinha o que comer, né?
agora tornou-se uma doença. E assim, uma epidemia, né, no mundo inteiro. Quais são as repercussões que o diabetes traz para a saúde? Né? Porque eu digo assim, quando a gente vai lá na consequência, talvez fique mais fácil de conscientizar as pessoas. A gente sabe que ela pode dar insuficiência renal, a pessoa ir para a diálise, pode ter amputações, pode ter perda de visão, isso dá mais medo, né? Mas o grosso mesmo, o que mais afeta o diabético é o infarto do miocárdio e o derrame. Muito mais. Morre muito mais gente de infarto e de derrame do que dos outros problemas. É, doutor Tadeu, quando a gente fala em diabetes, né, a gente sabe que a questão dos hábitos, da alimentação, da prática de exercício faz diferença, mas eu percebo também uma evolução muito grande das drogas para controlar esse problema. Evoluiu muito? Muito. Novas insulinas, insulinas agora que você passa um dia inteiro, só tomar uma dose e com uma canetinha e ela faz uma ação contínua durante o dia inteiro. Insulinas que você toma só para uma refeição específica. Insulina inalada, que não aplica mais, inclusive nesse congresso ela será lançada, a nova insulina inalada, que vai ser interessante, que não é para as 24 horas, é para uma refeição especificamente. Por exemplo, você está com a sua glicose boa, mas você vai na festa do aniversário, na festa de casamento da sua filha, e você é diabético. E agora? Não vai comer um pedaço de bolo? Vai. Mas você agora tem a insulinazinha para específica. Especificamente baixou a sua glicose durante aquele momento. Então, e fora todos os remédios e medicamentos que fazem com que o pâncreas se recupere. Existem esses medicamentos já. Para quem não toma insulina ainda, não precisará tomar se for diabético de tipo 2, porque as medicações vão evitar que isso aconteça. Para chegar à medicação, a pessoa tem que ter o diagnóstico, né, doutor Tadeu? Quais são os sintomas, o que é que pode indicar que a pessoa tem diabetes e os exames também que são importantes? Olha, para ser diabético, a gente precisa pelo menos ter duas medidas em jejum acima de 126. Isso é diabetes. Ou quando você faz um teste no laboratório, toma uma garapa de 75 gramas e 2 horas após colhe o sangue. Tem que dar acima de 200. Quando fica entre 140 e 200, a gente chama de pré-diabetes. Que inevitavelmente ou provavelmente vai se tornar diabético. Mas se mudar o estilo de vida, reverte. Se você passar a se movimentar mais e não comer farinha de trigo branca comum ou não comer muito açúcar, você reverte a sua situação. As pessoas pensam muito no açúcar, né? Mas a massa se transforma em açúcar do mesmo jeito. Isso, a massa branca, né? A farinha de trigo branca. Mas se for a integral, é mais difícil, porque ela viaja mais pelo intestino durante mais tempo. São 12 metros, né? Então, e o açúcar vai sendo absorvido aos poucos. Quanto mais vegetal, quanto mais casca, quanto mais fibra tiver, mais fácil é você não absorver rápido os açúcares. Doutor Tadeu, durante o congresso, tem algum tema específico que é novidade, que as pessoas ainda não estão sabendo, alguma pesquisa científica que vai ser apresentada? O que é que tem de novidade, né? Porque a gente já fica curioso para trazer informação para os nossos telespectadores. Que já é para a próxima semana, né? É. Então, vão ter palestras para nutrição, para enfermagem, para fisioterapia, para educação física e para os médicos em geral, para odontólogos. Sobre todas as novidades no diagnóstico e todas as novidades na terapia. E algumas terapias até fazem a cura do diabético, se for um diabético tipo 2 e obeso. Ele pode até curar o diabetes, que também ajudando com a mudança do estilo de vida, né? A gente percebe muitos pacientes recorrendo à cirurgia bariátrica para alterar essa questão metabólica. E o tratamento da diabetes passa por aí também, né? Também. Vão ter várias palestras nesse sentido também. Inclusive, se a pessoa for grande e obesa e fizer a cirurgia bariátrica, ela cura a diabetes também. Uhum. Né? Se for grande e obesa. Os médicos, todos os médicos do Rio Grande do Norte estão isentos dessa inscrição. Nós conseguimos gratuidade para todos os médicos. Basta você chegar lá com a sua carteirinha do,
do seu CRM, dizer, sou médico do Rio Grande do Norte, sua entrada é gratuita. Olha aí que coisa boa. E o interessante é que diabetes, é importante essa visão multidisciplinar. Não é só o endocrinologista que trata, né? O cardiologista também precisa, é o oftalmo, como o senhor falou, o diabetes vai atingindo aí vários nefrologista, órgãos. Geriatra e médicos que trabalham com a saúde da família, do PSF, dos serviços públicos, todos estão convidados a irem grátis, porque é um evento grande, o maior da América Latina na área de diabetes. Infelizmente, a gente não conseguiu dar gratuidade para os outros profissionais de saúde, porque é por uma questão legal, mas os outros profissionais de saúde estão com um preço bem convidativo. Os daqui do estado? Daqui do estado. Ótimo, doutor Tadeu, muito obrigada, eu quero até já me convidar, né? Jornalista pode cobrir, porque são temas bem importantes e eu tenho certeza que os telespectadores do Viver Bem vão gostar de saber também aí das novidades. Muito obrigada e volte sempre. Obrigado, eu que agradeço. Programa. E a gente vai para um rápido intervalo, não saia daí, já já tem mais Viver Bem. Já estamos de volta e agora vamos falar sobre cuidados paliativos. Essa parte da medicina que requer, sim, uma atenção especial. Muita gente costuma deixar de lado, acha que não dá mais para fazer nada. Mas a gente vai debater sobre esse tema hoje. Estou recebendo o Dr. Antônio Carlos, ele é anestesiologista e também tem essa especialização aí na área de cuidados paliativos. Bom dia, Dr. Antônio, bem-vindo. Bom dia, Juliana. Bom dia a todos os seus telespectadores. O que é que é? O que é que são os cuidados paliativos, né? É uma especialidade ou não? Como é que funciona? Cuidados paliativos, num sentido mais amplo, é uma atitude desenvolvida pela equipe profissional visando conforto e bem-estar a pessoas que têm diagnóstico de doenças, muitas vezes que vão levar invariavelmente à morte, né? E essa atenção também é estendida aos familiares, como eu disse, visando conforto, bem-estar, controle de sintomas, mais conhecido, por exemplo, o sintoma da dor, né? Então, pessoas que estão à beira da morte, vamos dizer assim, né? Ali naquele estágio terminal, isso, né? Tem que ser assistidas no sentido de ter conforto, alívio da dor, alívio da falta de ar, alívio de sintomas como depressão. E o entorno, a família que sofre junto, também tem que ter o olhar do paliativista com essas pessoas, né? No sentido de encaminhar esse processo de doenças graves de uma maneira mais humana, vamos dizer assim. É como é que funciona na prática, doutor Antônio? Porque a gente percebe essa briga pelo leito, que não tem um leito, você vê aquele paciente que está ali em estado terminal e muitas vezes, não, é irreversível, né? Sim. É só uma questão de tempo, mas assim, como é que é feito esse cuidado na prática? Acontece. Esse cuidado é desenvolvido por uma equipe multidisciplinar. Basicamente, médico, enfermeiro, psicólogo, fisioterapeuta, muitas vezes um assistente social, até mesmo um advogado, né? Essa equipe, de uma maneira unida e com objetivo, com foco no paciente, tirando de lado um pouco a questão da doença em si, que muitas vezes não tem mais tratamento, mas o paciente, quais são as necessidades desse paciente? Controle de sintomas, por exemplo, medicação para dor, medicação para falta de ar, uma atividade física no sentido de trazer um bem-estar, uma fisioterapia, por exemplo, né? Os cuidados de enfermagem, que são talvez o maior volume de cuidados com ferimentos, com a pele, com às vezes cicatrizes cirúrgicas, né? O psicólogo no sentido de apoiar o paciente e a família na elaboração desse processo doloroso, né? E isso também se estende à ação dessa equipe no luto das famílias, né? Então, essa é uma atenção de cuidados paliativos. Eu falei também assistente social e advogado, porque você sabe que pacientes com diagnóstico de doenças terminais, eu já vi casos de paciente casar na UTI, né? No sentido de amparar uma companheira, né, de muitos anos, que ele queria deixá-la de uma maneira mais resguardada do ponto de vista de pensão, de testamento, desse tipo de situação. Então, muitas vezes, um advogado, um assistente social entra nessa hora, né? Orientando o paciente e a família com relação a direitos, junto à previdência, né? Então, isso é uma programação que é feita com a visão do paciente, né?
Nós não estamos falando mais da doença, estamos falando necessidades do paciente. É, doutor Antônio, a gente fala em cuidados paliativos, muita gente associa direto à UTI, porque a maioria dos pacientes, a fase terminal é na UTI, é essa necessidade mais específica. Sim. Mas a gente percebe também muitas famílias que decidem levar o paciente para casa, no sistema de home care, e eu acredito que isso deve ser bem preconizado quando a gente fala em cuidados paliativos. Sim, né? Sim. É um ambiente de atuação do paliativista. Na casa do paciente, numa instituição de longa permanência, como a casa de repouso, né? Fora do hospital. O paliativista, ele lida com vulnerabilidades, né? E com necessidades, por exemplo, desejo do paciente de falecer em casa, no seu ambiente, ao lado dos seus familiares. E isso antigamente era como era feito. Você morria em casa, muitas vezes era velado em casa, né? Então são desejos de um paciente, muitas vezes numa situação terminal, que a equipe de paliativistas está envolvida em solucionar. Como eu disse, a doença não está mais, não está na visão primeira desses profissionais, e sim as necessidades do doente. Né? Agora, o exemplo da terminalidade é muito marcante. O exemplo do câncer, né? São exemplos acabados, muitas vezes, da ação do paliativista. Mas o paliativista, ele não só atua em pacientes que estão nessa situação. Outras vulnerabilidades que, inclusive, podem até ser reversíveis, mas que, numa outra situação, pode levar, por exemplo, à morte do paciente, também é um ambiente de trabalho para o paliativista. Agora, como encontrar um paliativista? Ele está lá no hospital ou o paciente tem que ir em busca, a família tem que ir em busca de um profissional que tenha essa especialização? Hoje, a gente tem uma dificuldade ainda, né? Nem todos os planos de saúde têm no seu portfólio profissionais com essa especialização. Geralmente, esses profissionais levam um tempo de maturação, porque um profissional jovem tem dificuldade, às vezes, de trabalhar com essa temática, né? Precisa ter um pouquinho mais tempo de vivência, né? Nós temos o exemplo da Promater hoje, que tem um serviço de cuidados paliativos já montado. Outros hospitais, como o da Unimed, o próprio Hospital Rio Grande, o Hospital Onofre Lopes, tem um serviço de cuidados paliativos. O Alfredo Gugel também tem uma experiência com isso. Mas ainda nós estamos de uma maneira que pode ser muito mais abrangente. Ainda tem muito a caminhar aqui no nosso estado. Qual a orientação, doutor Antônio, para a família que está acompanhando o Viver Bem, que está vivendo esse momento? Como é que ela pode recorrer e encontrar esse profissional? Eu acho que é conversar abertamente com o profissional que está ao alcance. Né? Não necessariamente um paliativista, um médico, um enfermeiro, um psicólogo, que esteja mais próximo. Conversar abertamente, procurar saber, procurar informações nesse sentido. Né? Existe a Academia Nacional de Cuidados Paliativos, que é a sociedade que envolve os profissionais paliativistas. Tem o site da ANCP, que é uma boa fonte de recursos, e lá você vê os profissionais, serviços cadastrados e um pouco da história do que é os cuidados paliativos. E faz a diferença, né, na qualidade de vida aí, nessa fase que a pessoa está se despedindo aqui desse mundo. Com certeza absoluta, né? A gente se preocupa muito com quem nasce. Você vê que na sala de parto você tem ali diversos profissionais. A gente se preocupa muito com a prevenção, e é justo, é bom. Outubro rosa, novembro azul. Mas uma coisa que vai acontecer com todo mundo e que às vezes a gente esquece: a gente tem que se preocupar com quem vai morrer. Que tá merece amparado. Cuidado. Com certeza. Doutor Antônio, muito obrigada. Viver Bem está sempre aqui de portas abertas. É, né? Um tema muito legal para a gente debater aqui e levar informação, porque muitas vezes as pessoas nem têm consciência de que pode ter essa assistência, pode ter esse profissional com esse olhar mais atento nessa hora, que geralmente está vindo carregada de dores físicas e dores emocionais também, né? Eu que agradeço a oportunidade, estou sempre à disposição. Obrigada. E a gente vai para um rápido intervalo, não sai daí, já já tem mais Viver Bem para você. E
como estamos no Outubro Rosa, a gente está recebendo hoje a oncologista Luciana Aquino, da Clínica de Oncologia e Mastologia de Natal. A gente vai falar sobre essa importância, porque todo mundo fala da questão do diagnóstico precoce do câncer de mama. Doutora Luciana atua diretamente no tratamento, é sobre isso que a gente vai falar. Tudo bom, doutora Luciana? Bom dia. Bom dia. Então, a gente, Outubro Rosa, todo mundo batendo nessa questão do diagnóstico precoce. Por quê? O que é que muda, né? Por que as chances aumentam bem mais do paciente ser curado quando o tumor é diagnosticado logo no início? Isso, é muito importante o diagnóstico precoce, exatamente como você falou, né? Porque aumenta muito as chances de cura do paciente, né? Então, e ainda o tratamento também muda, né? Então, muitas vezes você terá um tumor inicial que foi diagnosticado, às vezes, no exame de rotina, né? Às vezes, você consegue até poupar o paciente de um tratamento mais agressivo se ele for diagnosticado antes. E o diagnóstico precoce está diretamente relacionado com as taxas de cura, né? Quanto antes diagnosticado o câncer, mais chances a gente vai ter de ter um tratamento curativo para ele. Então, é muito importante o diagnóstico precoce, é por isso que existem essas campanhas para estimular os pacientes que façam seus exames, né, para diagnosticar. A gente não consegue evitar, a gente não consegue prevenir, mas a gente consegue detectar precoce. E esse é o nosso foco. Eu lembro que nessa revista agora, da Viver Bem Revista, que já está circulando, tem o depoimento de uma paciente que diagnosticou o câncer logo no início, a Renata Dantas, quero até mandar um beijo para ela, e ela falou exatamente isso: não deixe que o câncer lhe encontre, encontre você exatamente. Primeiro ele, né? Exatamente, a gente tem que realmente tentar encontrar numa fase mais inicial. Quando a gente fala em diagnóstico precoce, doutora Luciana, vem aí a questão da mamografia, do autoexame, mas isso. Fala um pouquinho dessa rotina, o que é que a mulher deve priorizar para que ela realmente não seja pega de surpresa? É, toda mulher, assim, a Sociedade Brasileira de Mastologia, ela recomenda uma mamografia anual a partir dos 40 anos, né? O autoexame também é importante, porque é importante que a paciente, ela conheça o seu corpo, né? Porque muitas vezes até entra uma mamografia e em outra, a pessoa pode ser surpreendida. Então, é importante que a mulher conheça suas mamas, porque às vezes acaba antecipando uma consulta com o mastologista, né? Porque notou alguma alteração na mama, no mamilo. Então, o autoexame também tem o seu papel por isso, para que a paciente conheça o seu corpo e possa buscar um atendimento médico, às vezes até antes do que o que seria, né, normal. A gente vê cada vez mais pacientes mais jovens sendo diagnosticados. Por quê? Tem uma explicação? Bom, existe uma série de fatores relacionados, né? O câncer de mama é uma doença multifatorial, não existe uma causa, né? Mas, de fato, realmente a gente tem visto pacientes muito mais novas com diagnóstico. E aí tem toda a questão do estilo de vida que tem mudado, né? Influências externas. Tem também o papel genético, mas apenas menos de 10% dos cânceres eles realmente são genéticos. A maioria mesmo tem essa influência externa. Então, tudo influencia a mudança do estilo de vida, essa vida que a gente está levando, que não é a mesma que a gente vivia há várias décadas atrás, né? Isso. Questão da mamografia após os 40, para essas pacientes jovens que não chegaram nos 40 anos, né? Tem muita gente que nem pensa ainda que ela tem que fazer essa prevenção. É o autoexame ou tem outros exames também? A gente também geralmente faz a ultrassom nessas pacientes, né? Então, assim, é importante conversar com o mastologista exatamente para ter esse direcionamento de qual exame fazer, porque as mulheres mais jovens, elas têm as mamas mais densas. Então, a mamografia, às vezes, não é realmente o melhor exame. Mas a gente pode estar lançando mão da ultrassom nessas pacientes. Ótimo, doutora Luciana. Eu queria lhe convidar para você voltar, porque o nosso tempo está curto. Mas vamos conversar no próximo programa de novo, para a gente falar sobre o tratamento, pode ser? Tá certo, pode então, ser. Então tá, então fica aqui que no próximo programa a gente continua esse bate-papo sobre o tratamento do câncer de mama. Obrigada, doutora. Nada, obrigada a você. Viver Bem de hoje fica por aqui. Obrigada por sua audiência. Próximo sábado, 9 horas da manhã, a gente se encontra mais uma vez aqui na Band. Eu tô te esperando. Viver Bem, oferecimento show de prêmios Nordestão. São muitos prêmios para você ganhar. Instituto de Radiologia, excelência em cada diagnóstico.